Tic-tac, diz o relógio, sem vontade de retroceder. Avança nesse movimento brusco. Qual frase poderia ser, senão tic-tac? Uma frase curta, mas que transforma toda a nossa existência em lembrança. O passado que um dia foi presente. O presente que se transforma em passado. O futuro será presente e passado. A minha jovialidade, que talvez no porvir, será velhice. Depois vem o tic-tac final. Será saudade, lembrança, quem sabe esperança. O tic-tac continua na vida de uns e acaba na vida de outros. Tic-tac, tic-tac. Eu recebo hoje no Papo Poesia o poeta Marcos Torquato, poeta de Jandira. Isso. Conhecido como o poeta andarilho. Verdade, andarilho, porque eu, embora gordo, eu vendo livro porta a porta em todas as cidades da região, Grande São Paulo, ABC, interior paulista. E aí o meu trabalho é viver de poesia. É, antes eu queria agradecer a participação do músico Bilo Mariano, que veio para nos acompanhar e enriquecer um pouco o nosso palco. O teu último livro, Marcos, chama Inspiração. Isso. Está... Que é esse belo livro aqui. Como é que nasceu a inspiração, Marcos? Então, é o seu terceiro livro. É justo, eu acredito que a poesia em si não tem uma explicação. É, eu não consigo escrever assim, predeterminando as coisas. Eu vou escrevendo e aí vou guardando uma coletânea. Você escreve todo dia? Não todos os dias. Só escreve quando tem uma inspiração? Geralmente sim. Mas agora eu procuro, me esforço, mas não é fácil, né? A gente tem que sentir aquele feeling, aquele desejo. Você que escreve sabe disso, né? A gente tem aquela coisa mágica, aquela coisa divina. Então, quando isso acontece, eu escrevo. E você, como é que você chegou no primeiro livro? O primeiro livro é assim... Como é o nome? O primeiro é o Devaneio de um Poeta. Devaneio de um Poeta. Que eu lancei aos 23 anos de idade. E eu tinha muita vontade de fazer, assim, desde a pré-adolescência. Eu tinha um sonho muito latente, assim, em estar fazendo o meu livro. E aí eu participei de algumas antologias, participava de movimentos culturais aqui da nossa região, inclusive de uma época aqui de Osasco. Então eu sempre me inseri no meio, e aí o livro Devaneio de um Poeta eu consegui, com a colaboração de um amigo meu, que fez a parte de diagramação, toda a parte de produção, para a gente poder ingressar na gráfica. E consegui através de patrocínio, na época eu consegui apoio de alguns vereadores da cidade de Jandira, empresários, comerciantes, e aí eu consegui lançar o primeiro livro, que eu também tive a felicidade de vender 4 mil livros de porta em porta. Normalmente você pega o livro, escolhe uma área e fala, eu vou vender ali hoje. Isso. Mas você vai nas casas, você vai aonde? Eu vou nos comércios. Ah, nos comércios. Isso. E aí, como é que você faz essa apresentação, mano? Como é que você chega no lugar? É muito básico, né? Bom dia, sou Marcos Torquato, poeta andarilho, olhar é grátis, o livro é quase. Aí a pessoa brinca e aí eu já, quando a pessoa sorri, eu percebo que vai abrir a carteira. Nesse momento... É o poeta mascate. Isso, aí mas eu vendo bem, graças a Deus, vendo a média de 15 a 20 livros todos os dias. Acho que é um número legal, assim. Vivo disso, então tenho que vender, não tem outro caminho. Você sobrevive só dos livros, da venda dos livros? Só dos livros. Só dos livros. E o bacana... Enfim, alguém que é sustentado pelos livros, que não é os grandes vendedores lá de best-sellers, mas alguém comum como nós que sobrevive dos livros. Isso, agora esse livro, como eu fiz 5 mil exemplares, eu vou estar colocando nas bancas, nas livrarias, a intenção também é espalhar mais, porque sozinho a gente tem um limite. E também tenho que ampliar a estratégia de vendas. E eu acredito que enquanto eu estiver numa cidade, meu livro está sendo vendido em outra. Então, vou trabalhar dessa forma também. A rede social te ajuda, Marcos? Não tenho me dado retorno assim, só de visibilidade, mas não de vendas. De vendas não me ajuda, não. Fala mais alguma coisa da inspiração, Marcos. Inspiração é um livro de linguagem moderna, com uma poesia sintonizada ao nosso tempo. Procuro, nas minhas obras, de modo geral, ter uma letra grande, uma estética leve. Tudo isso facilita a leitura. E com temas atuais. Então, assim, eu falo mesmo de primavera, que é um tema que está bastante presente no livro, só que eu insiro
as imagens da noite, dos faróis dos carros, dessa dinâmica, desse frenesi. Fala isso pra gente em poesia. Como é que seria? Poxa, eu não consigo traduzir, não. Não, diga um poema daqui do livro, mais um poema. Vou ler agora, porque... Frescor. O frescor da água, o frescor desses versos. Essa noite de verão invade meu coração. O céu e o mar marcaram nossas vidas. O sol e o sal levaram o tempo. Esses livros, os dois outros livros seus, já se esgotaram? Sim. Tanto o Devaneios de um Poeta como o Curvas do Tempo. O Curvas do Tempo lancei em 2013, em 2013 mesmo foi esgotado, mas também fiz só 1.000 exemplares, aí em 3 meses já tinha vendido. É que geralmente as pessoas não sabem a dificuldade que é para você chegar ao livro, para você distribuir, para você chegar à venda, né? Sem dúvida. É um processo meio complicado para quem não conhece, né? A gente conhece tanta gente que escreve, que faz livro e tal, e sempre tem a mesma dificuldade, que é a questão da distribuição, que é a questão de você colocar o livro na livraria, o livro que é autoedição, de você colocar na livraria e depois tem aquele problema de percentual de venda que... Você fica quase devendo pro cara que vende o livro para você. É verdade, tem umas percentagens agressivas. Eu já cheguei a conversar com um distribuidor, queria 70%, já teve algumas que me pediram 80%, e aí caiu nessa situação que você comentou de estar, de repente, pagando para trabalhar. Então, por isso que eu optei por vender de porta em porta. Agora, nas bancas, eu vou estar passando por uma distribuidora, que deve estar aí, tem que dar comissão, talvez, na ordem de 50%, e correr esse risco de não vender também. Porque Mas você vai continuar andando? Sim, vou continuar andando. Que faz bem? Faz bem para a saúde, para a cabeça e para o corpo. Sim, eu gosto. E assim, como eu tenho resultado, então eu não posso reclamar. Dentro das minhas limitações. E você pode dizer que você conhece seus leitores, né? Sim, sem contar isso. Cada dia está vindo pessoas novas, pessoas diferentes. Tem uma história curiosa que eu acho que é interessante eu contar. Um dia eu fui vender aqui no shopping de Osasco, e no shopping geralmente os seguranças não gostam. E aí o segurança veio atrás de mim, eu corri, eu falei, caramba, eu vou ter que ir pro banheiro. Aí quando eu fui ali chegar perto do bebedouro, o segurança bateu na minha porta, olhei para trás, aquela roupa fria, ele falou, você tá vendendo alguma coisa? Eu saquei o livro da maleta e falei assim, tô vendendo livro, e no banheiro faço mais barato. e o bacana é que eu vendi pro segurança. Ah, ele comprou? Comprou. Conversa vai, aí eu acabei... Ou seja, você desarmou o segurança. Desarmei o segurança e taquei poesia nele. Marco, eu quero agradecer a sua vinda aqui no Papo Poesia. A gente vai deixar os seus endereços nas redes sociais para as pessoas poderem entrar em contato com você. E eu quero terminar com a gente ouvindo uma música do Bilo Mariano. Pode ser, Bilo? Pode ser. Então eu vou dizer o meu contato, marcostorquato26@hotmail, é o meu acesso ao Facebook também. O telefone, acesso 11 99657-0580, e eu estou aí no Facebook como Poeta Andarilho ou Marcos Torquato. As pessoas me acham através desse endereço. Sucesso, Marcos. Obrigado, João. Prazer ter vindo aqui no programa. E é bom saber que tem um programa desse na nossa região. Para falar de poesia. Para falar de poesia. Bora, Bilo. Bora. Deixa eu me contar também. Vocês me encontram com Bilo Mariano no Facebook. Fazer uma canção de minha autoria com Wilson Teixeira, A Cana. Meus olhos não te mentem, é você quem diz da inocência que se encontra em meu olhar. Numa insustentável mesa de bar, você pensava eu vou te decifrar. Moça, tenho algo a lhe dizer, a morenice da tua pele vai saber. Esses olhos são luzes que escondem muitas coisas você nem imagina conhecer. Teu sorriso pode enfeitiçar, mas
mas meus olhos têm o dom de enganar. Pra casa nesta noite, a ilusão doce da cana é tudo que você irá levar. É tudo que você irá levar. Meus olhos não te mentem, é você quem diz da inocência que se encontra em meu olhar.